A Secretaria de Saúde divulgou o resultado do último Lira em Ituiutaba. O índice foi de 1,8%, o menor registrado nos últimos 4 anos. Para falar sobre este assunto, nós conversamos com o coordenador da Vigilância Ambiental em Saúde, Antônio Carlos. Antônio, bom dia. Obrigada pela participação aqui ao vivo no Jornal da Vitoriosa. O índice reduziu, mesmo assim, continua maior do que o recomendado pela Organização Mundial de Saúde, que é até 1%. É, o que a gente está avaliando, né, é que realmente as pessoas têm descuidado bastante ainda, né, haja visto que a maior parte de focos encontrado foi exatamente em bebedouro de animais, de aves, e os ralinhos, os sanitários em desuso, que a gente sempre bateu nessa tecla, e com o aumento, com a escassez da água ultimamente, né, as pessoas também aderiram à volta dos tambores, ou seja, de vasilhames que possam estar acumulando água. E isso fez com que aparecesse alguns focos também. Então, assim, aumentamos já o número de equipe, né, de combate à dengue desde o início do ano. Estamos reciclando mais uma nova etapa que vai estar entrando. E com isso a gente espera estar realmente resolvendo todo esse problema, mas a população tem que continuar nos ajudando. Apesar da redução, o índice de 1,8%, o menor registrado em Ituiutaba nos últimos 4 anos, o município continua em estado de alerta e é preciso que a população se conscientize sobre os perigos da dengue. Claro, e haja visto que nós temos aí uma nova doença sendo introduzida no país, né, estado de Minas, a febre chikungunya. Então vale a pena as pessoas lembrarem que pode estar acompanhada chikungunya e dengue ao mesmo tempo. Se uma já é uma situação provocada na nossa saúde muito séria, imagina as duas juntas, tá? Muita febre, muito mal-estar, totalmente o corpo indolor, né? E muitas dores e tal. Então, realmente, as pessoas vão sofrer um tanto mais. Tá, vale a pena as pessoas tentarem se ajudar, não basta só o serviço público que está fazendo a sua parte. Ok, obrigado pelas informações. Carolina Vilela. Em Uberlândia, o Lira foi divulgado ontem. O índice de infestação do Aedes aegypti foi de 1,4%. Os bairros com mais incidência de focos foram o Jaraguá e o Planalto. O Lira apontou ainda que 100% dos focos estão nas residências.